Alavanto pra tu, Ana Rie pra eu, tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade criança, vai ter São João, mas... Nossa cidade ganhou um grande centro, onde a criança é esperança e é quem diz. Iracema, Rufino, Moreira deixou a... Olá, meus amores! Olá, meus parceirinhos e parceirinhas do Iracema Rufino. Tudo bem com vocês? Com a tia Geise está tudo bem. Hoje, mais uma vez, nós estamos aqui para mais uma aulinha online. Eu na minha casinha e você na casinha de vocês. Mas antes da gente iniciar, vamos fazer nossa oração? Vamos lá? Pegou nossa colinha, passou na nossa mãozinha, colou. Querido Deus, gosto muito de você. Gosto do papai, da mamãe e dos meus irmãos. Deus, obrigado pela vida. Obrigado por tantas coisas boas que nos dá. Você é muito bom. Olhe pelas crianças que passam fome, sem escola e sem lar. Que bom se as pessoas se amassem. Todo mundo seria feliz. Amém? Amém! E agora vamos cantar? A tia quer saber quem é que está aqui hoje. Quem é que veio para a aulinha? Vamos fazer nossa chamadinha? Quem é que veio hoje? Quem é? Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome animado, bata a palma e bata o pé. Tia Geise! E aí, quem foi que veio? A tia quer ouvir o nome de vocês, hein? Isso! E agora, a tia quer saber como é que está o tempo aí na casinha de vocês. Está chovendo? Está nublado? Ou está ensolarado? O sol está brilhando no céu? Vamos cantar a musiquinha do sol? Vamos lá? Sol, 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 você é meu amigo. Sol, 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 você é legal comigo. Legal! Agora vamos cantar a musiquinha que a gente nunca mais cantou. Vamos lá? Vamos cantar a musiquinha da janelinha? Vamos lá! A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre se o sol está aparecendo. Abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu. Abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu. Agora é a vez do guarda-chuva. O guarda-chuva abre quando está chovendo. O guarda-chuva fecha se o sol está aparecendo. Abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu. Abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu. Isso, que legal! Agora, meus amores, a tia Geise quer saber quem foi que já tirou aquela foto bem bonita dos faceirinhos. Cadê a menina mais faceira do seu Iracema Rufino? E o menininho? Cadê o menino faceirinho do seu Iracema Rufino? A tia quer ver as fotinhas de vocês. Meus amores, vocês não podem ficar de fora do nosso concurso. Seu Iracema Rufino, Faceirinhos e Faceirinha 2021. Você tem que participar. Pede a mamãe para arrumar você com a sua roupinha caipira, com o vestidinho de xadrez, com a blusinha, com o chapéu, com o lacinho, para você participar do nosso concurso, que nós iremos saber quem é o Faceirinho e Faceirinha 2021 no dia do nosso arraiá, que será dia 29, isso mesmo, na próxima semana. E hoje, alguém sabe me dizer qual é o dia da semana de hoje? Hoje é o quê? Hoje é sexta-feira, tia Geise! Isso, hoje é sexta-feira. E o dia do mês, vamos para o nosso calendário, vamos? Hoje é 25 de junho de 2021. Tá
terminando o mêsinho de junho e vai vir as férias. Todo mundo vai tirar um mês de férias, descansar, mas depois a gente vai retornar, certo? E vocês sabiam que nós estamos lançando um desafio para vocês, não é? Durante a semana, as tias estão mandando desafios para vocês aí em casa. E hoje nós não iríamos ficar de fora. Hoje o desafio da tia Geise é uma dança. Isso mesmo. Hoje nós vamos dançar. Vamos pedir a mamãe para afastar o sofá, tirar a mesa do lado, pra gente dançar bem muito. E enquanto você dança, pede a mamãe pra te filmar e mandar pra tia. A tia vai ensinar uma dança bem legal pra gente. Tá legal? Vocês aí em casa vão fazer junto com o papai e a mamãe, certo? Agora a tia vai preparar o ambiente pra gente dançar. Alguém com saudade de forró aí? Alavanco pra tu. Você aí em casa e eu aqui no São João. Pronto, meus amores, depois que nós dançamos, nos divertimos, nos rebolamos, agora a tia Geise tem um recadinho super especial para passar para vocês. Vocês sabem me dizer quem nós estamos homenageando no nosso arraiá? São os profissionais da saúde, isso mesmo. São os médicos, os enfermeiros, as pessoas que trabalham no hospital.
Isso. E o nosso tema do nosso arraiá este ano é Arraiá da Proteção. Nós temos que agradecer as pessoas que estão na linha de frente, que estão trabalhando juntamente com aquelas pessoas que estão dodói. São essas pessoas, nós devemos todo o nosso respeito a elas, porque elas estão trabalhando em meio a uma pandemia, não é isso? E a gente quer deixar um muito obrigado a todos os profissionais de saúde, certo? Já que nós deixamos nosso muito obrigado a essas pessoas de coragem, de força, que são os profissionais de saúde, a tia quer deixar outro recadinho. A tia quer pedir para aquelas pessoas que ainda não participaram do concurso Faceirinhos e Faceirinhas Ser Iracema Rufino, vamos participar, meus amores. Mandem a fotinha até às 5 horas da tarde. As tias estão aguardando, tá certo? E no dia do nosso arraiá, que será dia 29 de junho, nós iremos fazer a votação. Quem será o faceirinho e a faceirinha 2021 do Ser Iracema Rufino. Mas não esqueça também do nosso desafio, que é fazer a dancinha que a tia Geise mostrou hoje para vocês, filmar e mandar para as tias, tá legal? Um beijo bem grande no coração de cada um de vocês e até dia 29 no nosso arraiá. Tchau, meus amores!